Mas rapaz, pindangaba da mulher, hein? E assim, menino? Essa porra é doido. Tá comendo mais que eu. E chegando no Natal aí, meu filho. Como é que é? Aperitivo, pipu, né? Chegando no Natal, eu não quero nem saber. Eu vou comer peru de todo jeito. Não recebi um ordenado de nada. E tu não faz inveja, não. Deixa dar teu escudo. Que eu tô tirando aqui. Ó, calma aí. Não tira tu não, pô. Vou dar um jeito de arrumar meu piruzão. Pistolona, essa porra é doida. Bom dia pra você também. Bom dia, boba, como é que tá? Oxi, tô bem. Essa porra é doida, tu é bom? Eu vou lá em Mequim comprar um salvar ele. Menino! Vai comprar Ferrar Ferreira, aqui não é um ladrão, boba. Tu acha? Ovo? Sim. Esse galinha lá? Tem, oxi, tu é cada um desse tamanho, ó, de raça. Menino, é bem... boa. É bem catucar. O que é isso? É cacotar. É aquela bicuna. Essa peste é doida. Oi? Eu não sei não, sei que ele tem umas galinhas lá bem grandona, que bem gordona, que é boa pra comer. Eita babona! É? Aí eu quero os ovos. Vou lá, tchau, viu? Essa porra é doida! Comprar ovo. Mas é importante saber como é que tem umas galinhas. Chega, danada, comer, vocês vão encher o buco. Arrozinho, viu? Isso aqui é tão bom. É daquele na promoção não, hein? Isso, minha filha. Coma, viu? Agora dessa danada pro Natal. Tá pensando que tem gente batendo. Aqui! Oi! Eita, agora tá fazendo é Mariana. E a roda? A roda, nada. Ah, Maria! Oxi, bem bom dia. É, agora eu vou dizer a tu, vice danada. Tu traz uma capa de revista, vice. Viesse me visitar. Como é que eu vim perguntar um negócio a tu? Tu vai visitar também? É. Cabe e pergunta, minha filha. Olha, tu tem uns ovinhos aí? Tem, minha filha. Tem? Logo dois, olha. É de galinha. Ah, de galinha tem também. Ah, tu me vendi uns. Se eu te vendo? Vendo não. Eu vou te dar, danada. Tu tá vendo que eu não vou vender ovo a tu. Coisa boa, né? Eu queria comer com cuscuz. Com cuscuz? Ave Maria. Agora não é um cuscuz pequeno, não. É um cuscuzão. Aqueles. Com 2 quilos ou 3. Tá entendendo? Não, só vou comer com um pouquinho só. Tá pra gente. Vamos pegar lá no chiqueiro das galinhas. De casa com essa danada. Ô, filha da peste. Eita. Ninguém. Então eles lá no galinheiro. Vou me camuflar. E agora? Oi, dona. Que zoada é essa? Essa zoada? E não é o cano que tá enchendo a caixa d'água? Ai, é. Chegou, foi forte, olha. Tá em tempo de estourar os canos. Olha, agora vê só o tanto de ovo. Tu vai me dar tudinho, é? Tudinho é seu. Vá colocando aí, viu? Toma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, eita, 10, 11, 12, 13, 14. Isso aí fica pra mim. Eu pensei que era um ovinho. Ó, deixa eu te dizer. Que é, olha, esses ovos de galinha de capoeira é melhor do que aí dessas galinhas de granja, né? Ave Maria, pô, minha filha. Esse ovo aqui tem coisa, olha, que o cabo fica virado na mulher. É por isso que eu sou desse jeito, Mariana. Que jeito? Eu não vou nem te dizer. Espera aí. Brincadeira. Eita. Oxe, menino! Quanto ele tá ali no chameguinho. Eu vou levar uma galinha dessa. Roubar não. Pegar emprestado sem ninguém saber. Peru não é não. É um franguinho. Mas vai. E o bicho é sem vergonha. Tira a mão daí, babu. Eita, peste. Agora, Maguinho, às vezes tu diz que é essas coisas todas, mas tem dia que tu já correu, viu? Eu corri, né, meu filho? Mas é o medo, né, Mariana? Eu vou morrer até o pai. Eu acho que eu tô doido, não. Medo, eu sei qual é o medo. Não cabe nada.
Eita, mas também vinha cheirosa aqui só a peste. Né? Danado. Deixa estar brigando, rapaz. E quem é que tá mexendo nela lá? Gente, mas eu não tô conhecendo não, deixa eu ir lá. Vamos lá, dona, chega cá. Vou lavar meu ovo. Vem, entra aí. Onde é que tu vai, dona? Menino, eu vou... Tá bom? Rapaz, tá bom o negócio? Ai, tô com a perrita da peste. Vai com a barriga inchada, começo o quê, dona? O rapaz, ia tocar. Olha, eu vou sair fora. Tá meio rindo a barriga, né? E, pô, o Natal chegando aí. Ah, oh, tá fome. Isso é o que aí debaixo da camisa? Eu tô segurando o bucho, babão. Segurando o bucho? É. Mentira, olha. Mentira. Mostra aí. Mostra aí o que é isso aqui que tá debaixo da camisa. Agora é engraçado, né, saudade pezinho? Essa galinha aqui é igual a minha. Aí tu entrasse dentro do meu terreno e achasse aqui dentro. Esse é o teu, ué. É, né, meu filho? É por isso que eu desconfiei, pô. Ah, foi pronto, só da galinha. Olha, o achado, uma galinha dessa não tá pesando nem 15 quilos. Pesa não. Entendeu? E já cochei. Eu vou levar. Como é a história? Eu tô bico seco, meu filho. Eu tô com o taco de moto dela em casa. E é? É, e tá ficando até velhinha. Tá. Tá chegando o Natal, né? E tu quer comer um negócio diferente, pai, né? É, um negócio beliscando. Tu quer um negócio diferente? É, um Natalzinho. Olha o Natalzinho aqui, ó, no pé do vidro. Esse daqui é bonzinho, porque eu acabo dormindo um dia e saco agora depois do Natal. Não foi isso que eu pedi a Papai Noel, não, viu? E aí? Mete o cacete nele. Ah, vai, meu pai de ferro! Vai! Não, Maguinho, esse é o galinho do Natal. Tá moleta.